deste. Ora, muito boa tarde, muito obrigada por mais um ponto de encontro. Vamos bem, não? Hoje temos um assunto muito interessante e muito atual sobre reabilitação urbana. E temos a doutora Teresa do Passo, da Zuru Ocidental de Lisboa, que nos vai fazer a apresentação. Só aqui um breve historial da doutora Teresa do Passo. A doutora Teresa do Passo é licenciada em Gestão, no Instituto Superior de Gestão, e tem um MBA pelo ISCTE, também em Gestão. Tem outras formações também na área das finanças, para executivos, e é já de longa data presidente do Conselho de Administração de Lisboa Ocidental, desde 2004. Pronto, e tem um percurso dentro desta área, também já foi docente universitária no período anterior da sua carreira profissional na área do marketing, e penso que resumi assim basicamente o que a doutora Teresa do Passo. Vamos então começar, não vou alongar mais e passo a palavra para a Teresa. Antes de mais, muito obrigada pela vossa presença, pelo interesse e por estarem aqui a perder, espero que não seja a perder, uma hora aqui a ouvir esta apresentação e a ouvir falar sobre questões relacionadas com a reabilitação e com o trabalho da Lisboa Ocidental Sul. Deixem-me só aqui organizar-me. Esta apresentação, como é que vai estar organizada? Portanto, numa primeira fase, vou fazer a apresentação da Lisboa Ocidental, que é uma sociedade de reabilitação urbana, desde o seu início até aos dias de hoje, de uma forma breve, como é óbvio que são, já foram vários anos. A segunda parte da apresentação será sobre os apoios existentes à reabilitação urbana. E, por fim, ficará um espaço para perguntas e respostas. Vamos então começar. Vamos começar. A Lisboa Ocidental foi criada em agosto de 2004. Foi criada, ainda antes de irmos por aqui, vejam que estamos aqui perante uma situação que não costuma acontecer com muita frequência. É termos aqui a apresentar-vos a pessoa que fez parte do primeiro conselho de administração da empresa. Ou seja, normalmente, e realmente, portanto, tudo isto que eu vos vou contar, a história que eu vos vou contar, foi vivida na primeira pessoa. Portanto, eu fiz parte do primeiro conselho de administração da empresa e até agora ainda estou na Lisboa Ocidental. Portanto, a Lisboa Ocidental foi criada em 2004, numa fase em que se considerava que a reabilitação urbana ia ser o motor do desenvolvimento e que ia ser fundamental para o desenvolvimento das cidades, do país, e portanto havia uma enorme expectativa relativamente ao potencial da reabilitação urbana. Eu acho que uma parte dele hoje em dia se pode ver que se concretizou, mas também relativamente às sociedades de reabilitação urbana. Portanto, achava-se que as sociedades de reabilitação urbana iam ser um instrumento deste desenvolvimento através da reabilitação dos centros históricos da cidade. Relativamente a isso, em minha opinião, realmente as sociedades de reabilitação urbana acabaram por ser também ultrapassadas pelos municípios e pelos privados, e portanto a reabilitação urbana, o instrumento da reabilitação urbana não são só estas sociedades, mas também os municípios, e principalmente porque, entretanto, a legislação que enquadrava a reabilitação urbana mudou e permitiu que as mesmas competências, as mesmas, entre aspas, facilidades que eram dadas às sociedades de reabilitação urbana fossem também
usufruídas pelos municípios que assim tiveram a oportunidade de optar ou criavam sociedades de reabilitação urbana ou desenvolviam projetos no âmbito de regimes jurídicos da reabilitação urbana dentro do próprio município. Quando nós chegámos à Lisboa Ocidental, portanto, em 2004, era tudo novo. Portanto, quando chegámos à Lisboa Ocidental, era uma maneira de dizer, porque a Lisboa Ocidental não existia. Portanto, quando o Conselho de Administração foi nomeado, o que existia era um regime jurídico novo, portanto, este regime jurídico que enquadrava a reabilitação urbana e as sociedades de reabilitação urbana tinha sido iniciado em maio de 2004 e nós somos criados, somos a primeira sociedade de reabilitação urbana do país e somos criados em agosto de 2004. Portanto, chega ao Conselho de Administração, éramos três, nós conhecíamos e o que temos são 2 milhões de euros no banco, uma legislação nova, uns estatutos e uma zona de intervenção. Era isto que nós tínhamos e tivemos que, com isto, pensar o que é que queríamos para aquela zona de intervenção e criar este projeto que é a Lisboa Ocidental. Portanto, começámos com a definição de missão e da estratégia da empresa, a constituição da equipa e elaboração dos documentos estratégicos e porque naquela altura, eu depois já volto aqui um bocadinho atrás, naquela altura, para as CERUs, no fundo, assumirem a plenitude das suas competências, ou seja, as suas competências de gestão urbanística da sua zona de intervenção, era necessário aprovar os tais documentos estratégicos, que hoje em dia nada, a legislação mudou e, portanto, os documentos estratégicos perderam completamente a sua importância. Portanto, para nós podermos começar a licenciar, a transferência das competências, ou seja, nem era a transferência, porque não eram transferidas da Câmara para a Sociedade de Reabilitação Urbana, eram dadas pela legislação. E o momento em que elas eram assumidas pela Sociedade de Reabilitação Urbana era no momento em que os documentos estratégicos eram aprovados. Portanto, a primeira coisa que nós tivemos que fazer, depois de definir a estratégia da empresa e de constituir a equipa, foi elaborar os documentos estratégicos. Bom, primeiro, realmente, definir a estratégia de atuação face à nossa zona de intervenção. Bom, olhamos, esta é a nossa zona de intervenção, portanto, deixem-me cá, isto é o próprio vento. Pronto. Aqui temos aqui o quarteirão dos pastores de Belém, aqui temos a calçada da ajuda, portanto, aqui temos a calçada da ajuda, a rua do embaixador por aqui, aqui no 3 temos a igreja da memória. Tudo isto são aqueles quartéis militares na calçada da ajuda. Continuando, portanto, basicamente a nossa zona de intervenção, o eixo central da nossa zona de intervenção é a calçada da ajuda. Portanto, são os bairros para a direita da calçada da ajuda e à esquerda da calçada da ajuda. E depois temos esta seta até Alcântara. Não fomos nós que definimos a zona de intervenção. Portanto, na altura foi o município que definiu esta zona de intervenção. Olhando para a zona de intervenção e estudando sumariamente a zona de intervenção, percebemos que haviam aqui dois tipos de tecido urbano. Um tecido urbano consolidado, que são os que estão aqui definidos com as unidades de intervenção, é que chamamos área consolidada, e um tecido urbano que é toda aquela zona do Ministério da Defesa, daqueles quartéis mais ativos, mais ou menos ativos, que precisavam de estratégias diferenciadas. Portanto, para a zona consolidada, o que nós definimos foi imediatamente elaborar os documentos estratégicos e começar as operações urbanísticas baseadas basicamente numa reabilitação do existente, reabilitação dos edifícios, reabilitação do espaço público. Relativamente à zona a planear, elaborar um plano pormenor. Portanto, convidar uma equipa boa e elaborar um plano pormenor em conjunto com a Câmara e com os grandes proprietários, que era o Ministério da Defesa, e depois tínhamos ali dois ou três proprietários privados de grandes miolos dentro, rodeados por edifícios edificados. Aqui, dentro da área consolidada, portanto, reabilitar o espaço público. A nossa estratégia foi reabilitar o espaço público, vamos fazer o que compete ao público fazer, reabilitar o espaço público, reabilitar os edifícios municipais que estivessem na nossa zona de intervenção, e havia alguns, e incentivar os privados a reabilitar os seus edifícios, ajudando-os através das operações urbanísticas de licenciamento.
Na área a planear, então, promover a elaboração do plano pormenor em conjunto com os serviços municipais e com os proprietários, os grandes proprietários da área do plano. Assim se avançou e, portanto, fizemos os documentos estratégicos, entretanto tivemos que fazer os documentos estratégicos, estamos em começámos em 2004, 2005 e 2006 fazer os documentos estratégicos, estamos numa fase em que não tem nada a ver com a fase atual, em que os fundos eram muito escassos. O município vivia uma fase difícil, com poucos fundos, e, portanto, também a SURU se sentia da mesma maneira. Portanto, a única coisa que nós podíamos fazer, basicamente, era fazer as operações de licenciamento e prepararmos, que era algo que nós sempre dissemos, quer dizer, as coisas, o dinheiro acaba, não há dinheiro nesse ano, não há dinheiro no ano seguinte, mas, tanto nós integrados numa comunidade, numa União Europeia, mais tarde ou mais cedo, hão de sempre haver fundos destinados a este tipo de operações. Ainda para mais que a reabilitação urbana, apesar de nós, entretanto, entrarmos nos anos da crise, mas a reabilitação urbana foi sempre consensual que era uma área, uma atividade que tinha que ser apoiada, que tinha que ser poupada aos diversos cortes que foram havendo. E então, em 2006, somos contactados pelo IRU, o IRU realmente surgiram fundos do Banco Europeu de Investimento, e somos contactados pelo IRU, contactou as várias SURUs, que entretanto tinham sido criadas por todo o país, que nos contactou dizendo que haviam fundos disponíveis do Banco Europeu de Investimento e se nós estaríamos interessados em tentar candidatarmos a esses fundos. No fundo, a ir com o IRU, porque quem se ia candidatar era o IRU para depois distribuir para as suas próprias operações e para as sociedades de reabilitação urbana que quisessem aderir a esta ambição. Nós, como tínhamos feito os planos estratégicos de toda a área consolidada, tínhamos todos os dados, tínhamos toda a nossa área preparada exatamente para nos candidatarmos a esses fundos. E assim o fizemos. Portanto, daqui resultou um contrato de financiamento com o IRU, que permitiu financiar, então, aqui, as intervenções de reabilitação urbana que nós fizemos na nossa zona. Portanto, o espaço público, os edifícios municipais e os edifícios que, entretanto, chegaram à posse da SURU. Isto é um contrato de financiamento, a SURU não tem fundos próprios, portanto, e isso foi acho que é um dos fatores de sucesso desta sociedade de reabilitação urbana, foi ter percebido imediatamente que a atividade da SURU não é uma atividade lucrativa e, portanto, transmitir isso ao seu acionista e o acionista se ter comprometido em, sim senhora, percebeu que era esta a situação e, portanto, anualmente a atuação da SURU é avaliada e é verificado se vale ou não a pena continuar com a SURU. E, portanto, isto é um contrato de financiamento que tem ao lado, portanto, acoplado, um contrato de programa com o município para garantir todas as obrigações no âmbito deste contrato de financiamento. Porquê? Porque é um contrato de financiamento para, no fundo, reabilitar património municipal, o espaço público municipal, os edifícios municipais e um ou outro edifício que estão na esfera da SURU, mas que, quando a SURU se extinguir, obviamente passam para o município. Nada disto é vendido. Portanto, e criámos este contrato de financiamento. Foi realmente foi um bom instrumento porque tinha uma enorme flexibilidade e que, no fundo, a única coisa que dizia era financiamos operações de reabilitação de espaço público e de edifícios para arrendamento. Não ser na zona de intervenção da SURU. Não dizia que era a rua A, B, C ou D ou edifícios X, Y ou Z. E, portanto, com isto, podemos começar a fazer realmente as tais intervenções de espaço público que começaram em 2010 e chegaram, a última delas foi a reabilitação do teatro, que depois já vou mostrar algumas fotografias, do teatro Luís de Camões na Calçada da Ajuda, que só acabou agora em janeiro de 2018. Portanto, foram 16 milhões de euros que serviram para reabilitar toda a nossa zona de intervenção. Entretanto, este contrato de financiamento chegou ao fim e o que se faz, o que é que vai acontecer à SURU? Antes de entrarmos sequer nesta questão, portanto, ainda antes do contrato de financiamento chegar ao fim, o município achou, naturalmente, pronto, satisfeito com os bons, com a zona de intervenção da SURU estava reabilitada e resolveu alargar a área, o âmbito de atuação da SURU. Portanto, houve uma alteração de estatutos e foi celebrado um contrato de programa com o município. Portanto, a alteração de estatutos permitia, que passou a permitir que o município desse outras intervenções de reabilitação urbana à SURU fora da sua zona de intervenção, mas na área de reabilitação urbana de Lisboa.
e foi celebrado um contrato de programa, agora no 33, portanto 34 milhões de euros, que encarregou a SURU de fazer, de executar 17 intervenções de reabilitação urbana, dos quais 9 edifícios municipais e 8 espaços públicos. Aqui estão incluídos, que é no fundo agora o próximo ciclo de atividade da SURU. Temos aqui o edifício do MUD, temos aqui a futura Biblioteca de Alcântara, o posto de socorro avançado do Martim Muniz, que já está concluído, o Largo da Memória, que também está praticamente concluído, e outros. Portanto, neste pacote, todos os edifícios ou estão concluídos ou já estão em construção. Portanto, as últimas duas escolas foram consignadas agora no primeiro trimestre de 2018, portanto, todos os edifícios já estão em construção. E alguns estão acabados, como é o caso deste posto de socorro do Martim Muniz. Os espaços públicos estão mais atrasados. E acabei a parte da história da empresa. Portanto, vamos agora aqui ao ponto de situação. Quais são, hoje em dia, quais são as grandes áreas de atividade da Lisboa Ocidental? Portanto, a Lisboa Ocidental, aliás, como se deduz da história da empresa, tem duas grandes áreas de atuação. A gestão urbanística, portanto, no fundo, continua a exercer as suas competências de gestão urbanística na sua zona de intervenção inicial, e a realização de obras. Bom, em relação à gestão urbanística, quais são os nossos objetivos e que conseguimos alcançar? Portanto, o nosso objetivo principal é cumprir os prazos de decisão das operações urbanísticas. E cumprimos. As operações urbanísticas, os licenciamentos na SURU, os prazos são cumpridos. Os prazos definidos na lei são cumpridos. Não só são cumpridos, como também são controlados. Ou seja, qualquer pessoa que tem um processo de licenciamento na SURU liga e a pessoa que atende o telefone diz: o processo vai ser decidido, analisado e decidido até à data X. Portanto, sabe que até à data X o seu processo vai ser analisado e decidido. Pode ser antes, mas não vai ser depois. Fazemos um esforço enorme de ter uma comunicação fácil, simples, que qualquer pessoa, que não seja preciso sequer ter nenhuma formação especial, para entender. Tentamos que as nossas cartas, que as nossas comunicações, que o nosso discurso sejam um discurso acessível, simples, claro, que não fale, não diga nem de mais nem de menos. É um esforço de todos os dias, simplificar, de tirar pormenores. Todos os dias nós fazemos isto. Temos uma equipa pequena, portanto, aqui nós começámos a SURU com uma equipa de 10 pessoas e neste momento somos uma equipa de 13 pessoas. E eu acho que isto também é importante. Tudo o que eu vos vou falar foi feito com uma equipa entre 10 a 13 pessoas. Quais são os problemas que nós sentimos aqui na gestão urbanística? O problema principal é esta questão dos prazos. Portanto, os prazos estão definidos na legislação, são os prazos da primeira análise, da primeira decisão. Normalmente, não sei se vocês têm experiência de instruir processos de licenciamento, mas normalmente os processos nunca são decididos definitivamente na primeira decisão. Ou são indeferidos, ou têm proposta de indeferimento, ou há certos aspectos em que o projeto não cumpre a legislação em vigor, ou todos os nossos processos são, na generalidade, todos os nossos processos são apreciados pela DGPC, pela Direção-Geral do Património, e, portanto, não foram aceitos pela DGPC e que sugere alterações, e, portanto, o requerente é notificado para acrescentar, para alterar, para fazer o necessário para cumprir a legislação. Quando isso acontece, como é que se contam os prazos outra vez? Portanto, como é que os prazos voltam a ser contados? Nós, o que nós fazemos é voltamos a dar o mesmo prazo inicial. Porque como a alternativa era um indeferimento e temos que ter alguma regra, voltamos a dar o mesmo prazo da primeira decisão. Tentamos encurtar este período, às vezes conseguimos, outras vezes não conseguimos. Porquê? Porque por vezes não conseguimos? Porque não temos uma atividade constante, quer dizer, numa semana tanto pode entrar um processo de licenciamento como pode entrar 5 ou 10. Portanto, nós estamos um bocadinho dependentes, estamos totalmente dependentes da iniciativa dos privados nesta área de atividade. E o que nós temos que garantir é que os prazos são cumpridos, e são cumpridos até ao deadline, se possível antecipados, se não,
cumpridos. Esse temos esse problema. Às vezes as pessoas não percebem, então, mas é só, só mudei isto, só mudei aquilo. Mas não, não, não há outra alternativa, porque estar, passá-lo à frente implicava que os processos que estão em primeira análise fossem, os seus prazos fossem cumpridos. Outra questão que também realmente também temos alguns problemas é, e que verificamos, é, hoje em dia o processo de licenciamento, os processos de licenciamento não são simples, a legislação é complexa e, portanto, temos os arquitetos, por isso têm que ser liderados por engenheiros e arquitetos. E às vezes o que verificamos é que estes próprios técnicos não têm o domínio total da legislação e não têm a atenção que é necessária ter nestes processos, porque são processos que se acabam, principalmente na parte das especialidades, são, a legislação é vasta, os requerimentos, os termos de responsabilidade, é minucioso e as coisas não são cumpridas e, portanto, às vezes nem há um conhecimento da legislação, portanto, os técnicos, estamos a falar de entidade, de pessoas licenciadas, não têm paciência ou não entendem a legislação e sentem e precisam de muita ajuda. Nós tentamos ajudar o que é possível, mas a verdade é que às vezes as coisas não vêm bem instruídas e voltam para trás, e voltam para trás, e voltam para trás. E, portanto, aí começa a haver algum conflito. Acabámos a parte da gestão urbanística, vamos para a parte das obras. As obras, das obras da SURU. O que é que nós tentámos aqui nesta área? Escolher bons projetistas. Tentámos escolher projetistas nacionais, tentamos escolher bons projetistas nacionais, uns mais conhecidos, outros menos conhecidos, mas tentámos que fossem e variados, para não serem sempre os mesmos também. E, portanto, já o plano pormenor, a equipa que faz o plano pormenor é constituída pelo Milagres Mateus, pelo Carlos Miguel Dias e pelo arquiteto paisagista João Nunes, que fizeram, portanto, são responsáveis pelo plano pormenor e foram responsáveis também pelos projetos de reabilitação do espaço público da área consolidada. Portanto, toda a zona de intervenção da SURU tem uma harmonia que lhe deriva de ser a mesma equipa que fez o plano geral da zona. Depois trabalhamos também com o arquiteto Carrinho da Graça, com o Graça Dias e com o Humberto Conte, com o José Adrião. Portanto, é fulcral escolher bons arquitetos e nós tentámos fazer. Cumprimos o Código da Contratação Pública nos mesmos termos em que cumpre o município de Lisboa. Portanto, não temos... cumprimos as regras da contratação pública de igual forma a qualquer outra entidade pública. Normalmente, utilizamos como critério o preço mais baixo. Problemas. Problemas aqui nas nossas empreitadas. Os problemas é sempre na questão relativa ao cumprimento dos prazos. Portanto, temos empreitadas, nós, como vos disse, fazemos concursos públicos, fazemos quase tudo por concurso público. Mesmo até a gestão e fiscalização das empreitadas, neste momento fazemos também por concurso público. E o que é que acontece? O que verificamos? Porque não há outra maneira. Portanto, no fundo, temos empresas que têm um alvará que lhes diz que elas têm capacidade técnica e financeira para fazer obras até um determinado valor e, portanto, não há outra forma de escolher qual é a empresa que vai executar aquela empreitada dentro de todas as que têm capacidade para fazer, a não ser o critério do preço mais baixo. Depois, o que é que acontece? Temos empreiteiros que... Também temos obras que correm bem. Mas temos empreiteiros que vão para as empreitadas convictos que os prazos não são para ser cumpridos. E que a entidade pública não fará nada em caso de incumprimento dos prazos. Ora, no caso da SURU, isso não se verifica. Portanto, se os prazos são incumpridos, nós aplicamos as sanções contratuais. Se as sanções contratuais não são pagas, nós executamos as garantias bancárias e ficamos com os pagamentos retidos. E o que é que isto dá? Dá um clima de muito conflito, de hostilidade, de stress para todas as partes. E principalmente, quer dizer, estamos a ver falar de uma pequena equipa que realmente acaba por viver momentos de grande stress e de alguma agressividade quando as coisas chegam a este ponto de executar garantias bancárias. Mas quer dizer, qual é a alternativa? Não, estamos a falar de dinheiros públicos, não estamos a falar de dinheiros privados, não estamos a falar de concursos públicos, as regras foram dadas a todos, as pessoas fizeram uma proposta, os empreiteiros fazem uma proposta, se não a cumprem, o próprio contrato diz o que é que se há a fazer e, portanto, nós fazemos. E realmente, nesse aspecto, temos tido uma ou outra obra onde realmente temos entrado num clima de alguma crispação. Temos outras obras que correm também muito bem.
pronto, e com bons empreiteiros que cumprem os prazos, os mínimos, os cumprem os prazos. Bom, mal ou bem, o que é que está feito? Portanto, todo o espaço público da área consolidada foi reabilitado. Neste momento, todo o espaço público que nós queríamos reabilitar está reabilitado. Então, temos a área do plano pormenor, temos o espaço público do espaço, porque aquela zona da seta, o espaço público não está reabilitado, nunca o quisemos fazer, porque são troços de ruas, portanto não faz sentido ser a SURU a reabilitar aquele bocadinho que está na sua zona de intervenção. Tudo o resto está tudo reabilitado. Aqui. Só aqui algumas fotografias e alguns exemplos de empreitadas que foram que nós realizámos. Esta foi a primeira empreitada da SURU. Portanto, achámos que antes de começarmos a chatear toda a gente na ajuda, a reabilitar o espaço público, a tirar estacionamento, a incomodar toda a gente, achámos que era melhor começarmos com um parque de estacionamento. E, portanto, fizemos este parque de estacionamento que está atrás da sede do Comitê Olímpico. E foi a primeira empreitada da SURU, de forma que quando nós tivermos a escavacar todas as ruas da ajuda, as pessoas tivessem onde estacionar os seus automóveis, que é sempre uma coisa que preocupa muitíssimo os, claro, todos nós que temos carro. Este aqui é também, pus aqui, é outro parque de estacionamento, é por cima da Escola Marquês de Pombal. Também é um caso engraçado porque foi um parque de estacionamento, este terreno pertencia à STAM, e o presidente dos municípios e da ajuda disse: por que não faz ali um parque de estacionamento? E nós sempre: porque o terreno não é do municipal, não podemos. Então, mas eu disse: porque é que não falam com eles? Eles têm aquilo ali, não estão a fazer nada, estava integrado na área do plano pormenor. E quando fazem, não fazem o plano pormenor, porque é que não fazem ali um parque de estacionamento? Eles não vão aceitar. Quem é que aceita que se faça um parque de estacionamento no seu próprio terreno, nos direitos e tal? Mas realmente falámos com, e foi rapidíssimo, falámos com o presidente da STAM e fizemos um contrato com o MEDAT e eles disseram: sim senhor, fizemos um parque de estacionamento provisório em que estes planos pormenor, a nossa experiência é que os planos pormenor demoram muito tempo a aprovar, ainda mais tempo a ser executados, e entre cinco estes anos todos há aqui um parque de estacionamento que apoia também as operações de reabilitação do espaço público deste lado da calçada mesmo. Aqui uma fotografia para se ver que todas as reabilitações de espaço público que fizemos, portanto, está reabilitado à superfície, está reabilitado para baixo também, em profundidade. Portanto, não foram operações de cosmética, todas as infraestruturas são também reabilitadas. De saneamento, de eletricidade, de telecomunicações. Neste caso, por exemplo, aqui, esta operação aqui, está integrada no plano de drenagem municipal. Portanto, já cada vez que tínhamos troços que estavam integrados no plano de drenagem, eles foram acertados. Aqui, a calçada ajuda, o projeto da calçada ajuda. Entretanto, portanto, nós reabilitámos à direita da calçada ajuda, os bairros à direita, o espaço público dos bairros à direita e à esquerda da calçada ajuda. E às duas por três faltava-nos a calçada da ajuda, achávamos que estava no plano, mas o plano, entretanto, ia tendo as suas dificuldades e então resolvemos. Fizemos um projeto com a PROAP, o arquiteto João Nunes e Ades Mateus, e fizemos este projeto de reabilitação da calçada da ajuda, que está executado e que neste momento vamos concorrer com ele ao prémio da Semana da Reabilitação Urbana, e eles, a PROAP, também vai concorrer a um prémio em Barcelona. Tenho pena porque eles têm um drone e iam tirar umas fotografias, assim não tenho fotografias, nada especial, só tenho estas que fomos nós próprios que tirámos. E logo a seguir, e realmente acho que não fazem justiça, sinceramente. Está bonito. Está, quem passa. Acho que foi realmente uma empreitada e uma intervenção que valorizou muitíssimo esta zona da cidade. Não sei se como é que era antes a calçada da ajuda. Neste momento, a calçada da ajuda realmente é um canal de circulação de turistas e de turistas nacionais e não nacionais. Que escoam aquele